Bem-vindos ao canal, bem-vindos a mais um vídeo e continuei aí, a atual era que estamos jogando. Uma coisa que talvez seja um dos principais empecilhos é, para a maior parte dos jogadores é a questão dos lacaios tá, com muito pouca vitalidade. Isso nos faz testar alternativas. E eu tinha testado uma live aí e dizia que é, um lacaio, no caso atualmente, os mais fortes eram os Berserkers. Com a maior quantidade de dano bruto. para isso, eu tenho utilizado comigo que o Rosavis o um Mod, que é o mod da Dona Tela. Ele no solo, mantido ativado. E posso saber quanto realmente danos dano os lacaios dão. O Berserk tá dando base de é, 1470, 1490, era a média, o dano que o lacaio dava. Os Simérios da Lízia, Berserk Simérios então com a momento com essa massa aqui. E dá um bônus aí de força. Com armadura full força Então era um dano excelente, só que o grande BO, de ficar com 4, tipo de vida, é, eles ficam com pouca vitalidade até, se analisar bem. Então eu estava testando também os Mão Negra. Os Mão Negra estavam bem interessantes. O Mão Negra estava com uma qualidade boa de vitalidade. Quantidade até boa. Tipo o tarmon mesmo estava dando a base de 1200, 1100, 1200 de dano. Então uma quantidade de dano interessante, porque são lacaios é, que upam pouca, é, é, gastam pouco XP, ou seja, a metade do XP não se merece para upar. Então, surgiu a ideia de testar opções, que seria a mão negra. Fui testar a mão negra e percebi uma coisa muito interessante, que eu não tinha notado então. Por isso, estarei fazendo uma minissérie, por assim dizer, uma série que alguns episódios. Onde vou testar a quantidade de variedade de mão negra que você pode encontrar? T4, que é muito lacaio. tá testando, tem. É, acho que 20. É, 17, se eu não me engano. Deixa eu até contar aqui: é, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17. Você vai encontrar 17 diferentes é, lacaios da mão T4, nomeados diferentes. E ambos alguns são de spawn fixo, outros são de spawn aleatório, mas são muito interessantes porque a quantidade, acho que a facção tem a maior variedade, com certeza, será né, que tem a maior variedade de lacaios T4 guerreiros e com são lacaios bons, então acho que vai valer a pena uma minissérie focando neste objetivo, que é mostrar e é, analisar como são esses lacaios da mão negra, qual o potencial máximo deles e outra diferença também é que você vai encontrar caras com quantidade de vida diferente Tipo, se você bota tem 1.089 é, O Capitão Sully, Undina é, e o Tarban Vem com 1.173 é, O Hacker corre ondas e o Galzano fiada. Eles vêm com 13, é, 1.133, se não me engano Não, 1.333 se me engano É o que tem a maior quantidade de vitalidade Como posso ver, tem bom aqui, ó Hacker corre-ondas com 6K, 531 de vitalidade. E o Gal lança a fiada com 7,476 de vitalidade. Sem seguir. Se colocar para seguir. Com o bom treinamento, chega a 9,366 de vitalidade. Atualmente deve ser o guerreiro que consegue com, é, pegar o melhor potencial de vitalidade. Ou seja, vai ter um Lakai com 9K de vida. Ele praticamente é um dos mais. É, tem mais é, vitalidade. E também, uma coisa interessante: que esse lacaio aqui. Somente como um spoiler que vai ter nessa, nessa série Esse Gal lança acredito que o Hacker vai ter o mesmo potencial Que eles são ambos lacaios que vai ter um pedaço da pedra do fagel no inventário dele É como se fosse um mini-boss É, ele vai chegar, o Hacker fez os testes Full dele Com armas e, e armaduras de agilidade Ele chegou aos incríveis 1495 de força Ou seja mais ou menos a mesma força de um Berserker médio. e o Gaul lança fiada chegou a incríveis 1.570 com a arma força e agilidade só que com um pouco menos de vida mas focado, na é, botado, focado mais na força na agilidade no caso e com essa build aqui focada em vitalidade com é, 7.436 de vida ele deu incríveis 1.522 ou seja, é atualmente o lacaio mais forte que eu testei, lógico, eu não testei todos os lacaios ainda, com essas mesmas propriedades. Estarei testando, tem os cães do deserto ainda, que eu testei, tem os, é, os é, Exilados, tem é, os Darfhar, que eu não testei ainda. Testei os cimérios, rastreador de Tesouros, que eu também não testei com o brilho de agilidade ainda. É, berserkers, vulcão. Então tem muitos lacaios não testar ainda. Tem também... É. os. como que falou Os. lá é perto de Dagon. Os. Lemurianos, que eu me de Lemurianos. Então tem vários da cara que eu tenho que testar ainda pra ver como eles estão. Mas, até agora, desses testes que eu fiz, com certeza os Mão Negra, por o Gal, Lança Fiada e o Hacker. Que geralmente você vai encontrar esse pau fixo deles lá. É, no Galhão. É, Galhão Negro Aqui ó. Na pose dos capitão que fica aqui na, na Baía do Bucaneiro, que fica no... É, O8, você vai encontrar o spawn fixo dele. Ou o hacker, ou o legal vai aparecer lá. E eles podem spawnar aqui também na Baía do Bucaneiro, vários locais aleatórios. E também aqui no abrigo do Imbornal. Que é um excelente local que vai ter dois spawn fixos de lacaio t 4 que fica no L7. Então, esses lacaios têm um potencial muito grande. E com certeza vai valer a pena estar falando sobre eles. Este vídeo que não estarei testando em si... É, os lacais, somente mostrando uma prévia do que vai ter dessa série. E o meu objetivo é fazer bem específico com esses lacais diferentes para que fique um vídeo não muito longo e fique bem objetivo. Então, eu estarei fazendo vários vídeos falando sobre eles, cada vídeo com seu potencial é, mais ou menos ali para mostrar o potencial máximo dos lacais, sendo visto que são bem diferentes na questão de vitalidade. Então, pode ser assim como o Berserk e o T4 Simério é, que dá certa diferença na questão de vitalidade e força entre eles. Acredito esses lacaios aqui, como tem é, vida diferente, também dê certa diferença na questão aí da força dos lacaios. É lógico, testando apenas um de cada um. E já cheguei a esse potencial. Imagine se eu testar tipo 10, 20 Gall lança fiada. para ver é, se eu consigo um potencial melhor que esse aqui ainda. Então, o 1570 pode ser ultrapassado 1.600. Pode ser. Mas isso aí será uma coisa para um próximo vídeo. Mas enfim. É, acho que o meu objetivo foi explicar mais ou menos é, o potencial dos lacais. Eu estou utilizando neles é, o Elixir da Graciosidade, que vai dar um bônus de agilidade em arma para o seu lacaio. A armadura do Corsário Negro que vai dar mais 8% feito por um T4. É, de agilidade em arma por peça. Estou utilizando também é, neles O é, um peixe cozido para upar eles. Depois estou utilizando a carne que tá salgada, que está dando um bônus de. De arma, agilidade de arma para o seu lacaio. Estou utilizando a armadura Curtistas de esquelos. Que vai dar um bônus de mais 50% de dano pro seu lacaio. Estou utilizando eles também é, o torresmo. Que vai dar um bônus de mais 50% de dano para o seu lacaio. E também estou utilizando é, o elixir. É, o banquete farto. Que vai dar um bônus de agilidade para o seu... Para o seguidor. 12% de dano para o seguidor. E também a lágrima de Gulak, Que é um elixir que vai dar é, bônus de dano para o seguidor. Mas... O atributo de autoridade bom treinamento. Que vai dar um mais de mais 20%. Mais 20 de dano por todos os atributos do seu lacaio. Por isso, conseguiu potencial máximo de lacaio. Mas enfim, essa é a que eu falei. É uma prévia somente do potencial máximo dos lacaios da mão negra. Isso é bem interessante. Uma coisa que é mão negra geralmente pouco dá importância para eles. Mas com certeza, pelos testes que fiz. Vai valer a pena estar utilizando eles armas de agilidade em arma. Porque vai ser... É, a, o potencial máximo deles com essas armas e armaduras de agilidade de arma, força, no entanto, mas agilidade de arma, ficaram muito bons. Mas enfim, esse vídeo vai ficar chegando no final. Espero que essa introdução para essa série seja interessante, que goste dessa série. É, eu ia fazer somente um vídeo, mas como vi que o potencial era muito grande, acabei, acabarei no caso estar por estar é, dividindo em vários vídeos para ficar mais objetivo. Mas enfim, vai chegar no final mais um vídeo Espero para gostar mais esse. É isso aí, até a próxima e valeu!